Mas vai cair? Caiu. Mas vai cair? Caiu. Caiu. Nossa, filmou, Lorena? Filmei. Caralho, viado. E o povo lá de dentro? Ô, o avião caiu, o helicóptero. Não sei. O helicóptero caiu ali, rapaz. Ah, o povo tá saindo. Mano, o que que eu gravei? Esse é bombeira. Olha lá escorrendo. Ah, não vai machucar não, caiu devagarzinho. Devagarzinho? É. Olha lá escorrendo lá. Você viu ele caindo? Ih, oi. Caraca, velho. Sangue de Jesus sem poder. O povo tá saindo. Helicóptero bombeiro cai aqui na Itacaiu. Até o momento não sabemos se tem vítima ou não, mas os bombeiros já chegaram aqui já. Vamos aguardar mais. Meu Deus, acabou de cair aqui, ó. Os meninos pegou minha canoa pra correr lá. Quase que cai em cima de nós aqui. Misericórdia.